Cristo tomou sobre si nossas dores, carregou em seu corpo as nossas fraquezas. Mateus 8,17. Muito bem-vindo, meu irmão, muito bem-vinda, minha irmã, a esse momento de prece e oração. Sinta-se na comunhão com o Senhor, que realiza obras em nossa vida, que faz a sua bênção descer proficuamente sobre nós. Olha, se você ainda não se inscreveu, te lembro, se inscreva, hein? Se inscreva, compartilhe com outras pessoas, dê o seu curta, seu like, faça também seu comentário sobre essa oração de hoje e o que ela significou na sua vida. Vamos iniciar com muita fé, com muito amor, já deixando nossa água preparada para ser abençoada no final de nossa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Invoquemos o Espírito Santo sobre nós. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos ouvir a palavra de Deus, o Santo Evangelho, tirado de Marcos, capítulo 5, versículos de 21 a 43. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus atravessou de novo numa barca para outra margem. Uma numerosa multidão se reuniu junto dele e Jesus ficou na praia. Aproximou-se então dos chefes da sinagoga chamado Jairo. Quando viu Jesus, caiu a seus pés e pediu com insistência: "Minha filhinha está nas últimas. Vem e põe as mãos sobre ela para que ela sare e viva." Jesus então o acompanhou. Uma numerosa multidão o seguia e o comprimia. Ora, achava-se ali uma mulher que há 12 anos estava com uma hemorragia. Tinha sofrido nas mãos de muitos médicos, gastou tudo o que possuía e, em vez de melhorar, piorava cada vez mais. Tendo ouvido falar de Jesus, aproximou-se dele por detrás, no meio da multidão, e tocou na sua roupa. Ela pensava: "Se eu ao menos tocar na roupa dele, ficarei curada." A hemorragia parou imediatamente, e a mulher sentiu dentro de si que estava curada da doença. Jesus logo percebeu que uma força tinha saído dele, e voltando-se no meio da multidão, perguntou: "Quem tocou na minha roupa?" Os discípulos disseram: "Estás vendo a multidão que te comprime e ainda perguntas quem me tocou?" Ele, porém, olhava ao redor para ver quem havia feito aquilo. A mulher, cheia de medo e tremendo, percebendo o que lhe havia acontecido, veio e caiu aos pés de Jesus e contou-lhe toda a verdade. Ele lhe disse: "Filha, a tua fé te curou. Vai em paz e fica curada dessa doença." Ele estava ainda falando quando chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga e disseram a Jairo: "Tua filha morreu. Por que ainda incomodar o mestre?" Jesus ouviu a notícia e disse ao chefe da sinagoga: "Não tenhas medo,
basta ter fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse a não ser Pedro, Tiago e seu irmão João. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu a confusão e como estavam chorando e gritando. Então ele entrou e disse: "Por que essa confusão e esse choro? A criança não morreu, mas está dormindo." Começaram então a caçoar dele, mas ele mandou que todos saíssem, menos o pai e a mãe da menina e os três discípulos que o acompanhavam. Depois entraram no quarto onde estava a criança. Jesus pegou na mão da menina e disse: "Talita cum", que quer dizer: "Menina, levanta-te." Ela levantou-se imediatamente e começou a andar, pois tinha 12 anos. E todos ficaram admirados. Ele recomendou com insistência que ninguém ficasse sabendo daquilo e mandou dar de comer à menina. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O que a fé é capaz de produzir na vida de uma pessoa? A fé que liberta, a fé que cura, a fé que renova o coração, a fé que é capaz de fazer milagres, operar obras fantásticas na vida de quem a tem. Nós vemos aqui esses casos de cura. Jesus, ele tinha acabado de atravessar o mar novamente numa barca e foi para outra margem, e lá já havia uma multidão que queria vê-lo, que queria estar com ele. E foi então que ele recebeu um homem importante, um dos chefes da sinagoga local. Seu nome era Jairo, um homem que era muito respeitado. Quando ele viu Jesus, ele caiu aos seus pés, demonstração de humildade, de submissão total, meu irmão, minha irmã. Caiu aos seus pés. Ele estava passando por um problema muito sério com a sua filha que ele tanto amava. Ela estava doente, até aquele momento ela estava doente. Ela ainda não tinha morrido. E ele foi com toda vontade e coração pedir ao Senhor, que ele sabia que realizava tantos milagres, que pudesse curar a sua filha, sua filhinha. "Minha filhinha está nas últimas", disse Jairo. "Vem e põe as mãos sobre ela para que ela sare e viva." Isso já é uma prova de fé. Ele acreditou, ele sabia que bastaria que o Senhor impusesse as mãos sobre ela e o mal a deixaria, aquela doença a deixaria. E no caminho para lá, Jesus aceitou ir à casa de Jairo. No caminho para lá, aquela multidão comprimia o Senhor, aquela multidão ia inclusive até empurrando Jesus sem querer. E aparece uma nova figura, muito importante, como demonstração do que a fé pode realizar na vida de uma pessoa. Uma mulher que tinha um fluxo sanguíneo que não parava já há 12 anos, que já tinha perdido as esperanças, tinha sofrido tanto nas mãos de médicos, gastou tudo o que tinha, já não tinha mais nada, já não tinha dinheiro, já não tinha esperança, já não sabia mais o que fazer. Uma mulher que esperava simplesmente a morte. Sua situação estava só piorando. Quando ela ouviu falar que o Senhor estava passando, já conhecendo a sua fama e acreditando que ele era o Filho de Deus e capaz de operar milagres, reacende uma chama de esperança no seu coração, e mesmo vendo aquela multidão e quase que a
possibilidade de chegar próxima, perto do Senhor, ela diz: se eu ao menos conseguir tocar na aba, meu irmão, minha irmã, na ponta, na barra da sua túnica, no meio dessa multidão, eu vou me esforçar para isso, mas se eu conseguir somente tocar a aba da sua túnica, eu sei que eu ficarei curada. Aquela mulher, ela enfrentou a dificuldade, ela enfrentou o obstáculo que havia para chegar até o Senhor. E olha, deixa eu te explicar uma coisa. Fluxo sanguíneo feminino no Antigo Testamento era tido, e para o povo judeu naquele tempo e até hoje, é sinal de que a pessoa está impura, que ela não pode tocar ninguém. O livro do Deuteronômio explica claramente que uma mulher que está impura, com fluxo sanguíneo, ela não pode nem mesmo ter vida social. Os lugares onde ela se assenta, os lugares, as coisas que ela toca, todas elas ficam impuras durante dias. A mulher, quando ela estava impura, ou seja, com fluxo menstrual, ela deveria ficar quietinha, esperando passar os dias certos para que ritualmente ela pudesse fazer alguma coisa. A impureza da mulher, nesses casos, tornava-a distante das pessoas por alguns dias no mês. Mas essa mulher quebrou a regra. Ela saiu enfrentando todo mundo. Ela saiu empurrando as pessoas para chegar ao seu objetivo. Ela enfrentou todas as barreiras. Imagina, meu irmão, minha irmã, o Senhor que estava de um lado com uma multidão, de repente pega a barca e vem para o outro lado e existe outra multidão lhe esperando. E aquele povo acompanhando Jesus em grande quantidade, centenas de pessoas. E aquela mulher frágil, fraca, aquela mulher com uma hemorragia sanguínea que torna o organismo totalmente debilitado, aquela mulher arruma forças, encontra forças e sai enfrentando as pessoas, rompendo as barreiras, porque acreditava, porque tinha um objetivo, porque queria a graça, e ela lutou por essa graça. Ela buscou a graça e se esforçou por ela. Se eu ao menos tocar na aba de sua túnica, eu ficarei curada. E ela conseguiu chegar até próximo de Jesus e fez exatamente isso. Tocou na aba da sua túnica. E naquele momento o Senhor parou. O Senhor parou. Aquela hemorragia cessou, o Senhor para e o Senhor pergunta: quem tocou a minha roupa? Quem tocou a minha roupa? Eu senti uma força saindo de mim. Os discípulos pensaram que ele estava delirando, ora. Tinha uma multidão comprimindo o Senhor. Havia centenas de pessoas ali, inclusive empurrando-o sem querer. E o Senhor pergunta: Senhor, no meio dessa multidão, quem tocou o Senhor? Todos tocaram. Mas Jesus começa a olhar à sua volta. E ele pergunta: quem foi que me tocou? Eu senti uma força saindo de mim. Por que essa força não saiu de outras formas, com tantos outros toques no Senhor? E eu fico sempre pensando, porque ela tocou o Senhor com fé e esperança. Enquanto as pessoas estavam ali, muitas vezes, por causa da fama do Senhor, aquela mulher, especificamente, especialmente, tocou o Senhor porque acreditava no poder do Altíssimo. Porque acreditava na misericórdia de Deus,
porque sabia que sua vida seria mudada somente se ela pudesse tocar na ponta, na aba da sua túnica. Aquela mulher parou ali também, ficou chorando, tremendo de medo. Ela viu o que tinha acontecido com ela e de repente ela vai aos pés do Senhor, chorando, conta-lhe o que aconteceu. E Jesus se comove com aquela mulher e começa a dizer a ela: filha, tua fé te curou. Vai em paz, fica curada dessa doença. Uma vida mudada por uma pessoa que creu no Senhor, que depositou sua confiança no Senhor. Da mesma forma aconteceu quando Jesus continuou seu caminho e as pessoas já avisaram Jairo e avisaram o Senhor: olha, ela morreu, a menina. A menininha que estava doente, sua filha, ela morreu, ela já não tem mais, ela já não está mais aqui. E Jesus falou: não tenhas medo, basta ter fé. Meu irmão e minha irmã, não são palavras do padre, não são palavras soltas, é a palavra de Deus, é o evangelho do Senhor. Não tenha medo, tenha fé, creia. E é isso que o Senhor diz para nós todos os santos dias dessa vida. Não tenha medo, porque o medo vai te barrar, o medo vai te atrapalhar, o medo vai te impedir de alcançar as graças do Senhor, de se superar na vida, de mudar a sua vida, de dar vida e cor para a sua existência. Confie no Senhor, tenha fé, crie objetivos na sua vida como aquela mulher criou. Crie objetivos na sua vida para que ela mude, se transforme e seja nova. Imagina aquela mulher que não precisa agora pagar mais médicos, não está mais sofrendo com aquela hemorragia, não tem mais a impureza constante que a tornava também separada do convívio social. Imagina Jesus dizer, diante do testemunho de funcionários daquele homem da sinagoga, Jairo: não tenham medo, tenham fé. E Jesus se afastou daquelas pessoas que deram essa notícia. E ele continuou, pediu que ninguém o acompanhasse, deixou aquela multidão para trás e foi lá para a casa de Jairo. Levou somente Pedro, Tiago e João com ele. E quando eles chegam na casa, era uma confusão, uma choradeira, um desespero. Uma menininha de 12 anos morrer assim, do nada, adoeceu e morreu. Apesar que naquele tempo era muito comum isso acontecer por causa de doenças que não tinham cura. Mas era muita confusão e choro. E o Senhor mesmo pergunta: por que essa confusão? Por que esse choro? A criança não morreu, ela está dormindo. Pois é, para quem não acredita, uma frase como essa, numa situação visível de morte, é como se fosse uma piada, uma chacota, é como se fosse uma irresponsabilidade ser dita. Jesus não viu a criança, eles viram, eles tiveram contato, viram que ela tinha morrido, avisaram Jairo e agora ele chega dizendo que ela não morreu? É porque não entendiam que ali estava a vida, que ali diante deles estava a ressurreição e a vida. Aquele que controla o mar e os ventos, aquele que faz acalmar as ondas, aquele que caminha sobre as águas, aquele que dá vida onde existe morte. Eles não entendiam isso, não sabiam ainda quem era o Senhor, por isso caçoaram dele. Mas Jesus quis que essas pessoas de fé pequena ou sem fé saíssem também dali e entraram na casa somente o pai e a mãe
Jairo e sua esposa, e os discípulos Pedro, Tiago e João. Diante da menina morta, Jesus pega na sua mão e diz somente duas palavras: Talita cum. Menina, levanta-te. Aquela menina recobrou a vida pela força do Senhor. Abraçou Jesus e saiu caminhando. E Jesus manda dar-lhe de comer. Como é importante nós nos entregarmos ao poder da nossa fé e sabermos que o Senhor nunca nos abandonou e nunca vai nos abandonar. Mas muitas vezes nós podemos perguntar: por que que eu não sou curado? Por que que eu não encontro o milagre do Senhor na minha vida? Por que que o Senhor não continua operando esses milagres de uma forma tão poderosa como era naquele tempo? Muitas vezes, meu irmão e minha irmã, nós pedimos a Jesus a cura dos nossos males físicos, mas esquecemos de pedir a cura dos nossos males espirituais. O medo sempre atrapalhou a nossa vida. E quando temos medo, a fé é travada, é impedida. Nós não podemos pedir ao Senhor duvidando por dentro: mas, o padre, eu não duvido. Meu irmão e minha irmã, muitos são aqueles que duvidam. Pedimos, mas não acreditamos o suficiente. Tanto que Jesus vai dizer: quem tiver fé como um grão de mostarda operará obras gigantescas. O Senhor vai dizer: será que quando o Filho do Homem voltar ao mundo, ele encontrará fé sobre a terra? Nós vivemos num mundo difícil, de pessoas distraídas. Lá no fundo da nossa mente, da nossa alma, quando nós pedimos graças ao Senhor tantas vezes, não estou dizendo que é sempre não, mas a gente acaba pensando: ah, não vai dar certo, ou eu não mereço. Tem gente que acha que não merece o milagre, tem gente que acha que não vai acontecer. E é por isso que tantas vezes não recebemos. Podemos não receber também a graça porque não é momento disso. O Senhor sabe o tempo e a hora. Mas essa incapacidade de entrega nas mãos do Senhor é fruto principalmente dos nossos tempos. E da mesma maneira, nós também seríamos capazes de operar grandes milagres na vida de outras pessoas. Mas não fazemos isso porque não acreditamos, porque nossa fé é pequena demais, é menor que um grão de mostarda, ela é fraca. E a gente fica imaginando: não vai conseguir, logo você não merece, ah, eu te conheço. Houve lugares em que Jesus chegou e não operou muitos milagres porque duvidaram, porque não acreditaram, porque eles bloquearam a ação de Deus nas suas próprias vidas, e ninguém vai desbloquear essa ação. Nós somos livres para aceitar a bênção ou rejeitá-la. Nós somos livres para deixar Jesus agir em nossa vida ou não. Por isso é uma atitude, é um movimento interior de cada pessoa. Você crê, você espera, você recebe. Se você começar a querer por dúvida e dificuldade, se você não der passos na sua vida, se você não vencer os seus medos, se você não colocar-se diante do Senhor numa entrega total, completa, sem dúvida, sem bloqueios, Deus não vai realizar na sua vida nada. Quando é que nós vamos acreditar de uma vez por todas que Jesus até hoje tem o poder de nos curar?
inclusive de nos livrar dos nossos sofrimentos? Quando é que nós vamos acreditar que o Senhor quer o melhor para a nossa vida e mesmo que não sejamos curados, que a sua vontade vai se realizar plenamente em nós ou através de nós na vida de outras pessoas? Por isso é que eu sempre digo, e a palavra de Deus também diz sempre, por isso é que eu sempre digo que a fé é um dom do Senhor. E essa fé que é dom do Senhor, ela é um depositar a confiança total no seu poder. O problema é que tantas vezes acontece que nós não temos tempo para Deus. Não sobra tempo para o Senhor. Hoje as pessoas estão muito encantadas com os meios de comunicação social, redes sociais. Não estou aqui falando mal de redes sociais, até porque nós estamos usando elas para o Evangelho. Mas as pessoas estão ficando tempo demais, grudadas, encantadas. As pessoas hoje nem percebem o que acontece à sua volta. O celular, para muitos e muitos e muitos, não só para jovens, mas também para adultos, é um ídolo. É pior que um bezerro de ouro. Ídolo é isso, é quando nós colocamos alguma coisa no lugar de Deus. É um objeto, uma coisa que a pessoa toma com toda a sua atenção e começa a colocar no lugar do Senhor. Se nós olhássemos o tempo que passamos na frente de um celular ou de uma televisão, ou mesmo com coisas banais, e o tempo que nós realmente gastamos para orar, para rezar ao Senhor, nós ficaríamos envergonhados, ficaremos envergonhados. O Senhor fica, portanto, substituído por uma coisa. E aí, essa coisa toma nosso tempo, de modo que nós sempre estamos ocupados. Sempre não temos tempo para rezar. Sempre não temos tempo para nos aproximar de Deus. Até que um dia, o Senhor nos tira esse brinquedo, nos dá um susto, nos dá aquele puxão de orelhas mesmo, e aí a gente cai na realidade e se volta para Ele. E muitas vezes isso acontece de maneira dolorosa, ruim, sem respeitar a nossa liberdade de escolher, porque já não teremos condições nem de olhar para um celular. O celular, ele nos aproxima das pessoas que estão longe e nos distancia das pessoas que estão perto. É muito comum você ir hoje a um lugar público onde você vê ali 5 pessoas numa mesa e a maioria delas está no celular conversando com outras pessoas. O diálogo em família parece coisa do passado, não se conversa mais. As pessoas ficam ali interagindo com o aparelho, jogando, brincando, conversando com outras pessoas. Passamos a ser mais amigos e confidentes daqueles que nós não conhecemos do que daqueles que moram conosco, que estão conosco, que vivem conosco. Quantas pessoas que provocam acidentes porque chega uma mensagem enquanto estão dirigindo, e elas têm que olhar na mesma hora e talvez até responder. E a pessoa está ali no volante, pondo em risco a sua vida e pondo em risco a vida das pessoas. Por isso, meu irmão e minha irmã, nós precisamos ter mais atenção ao Senhor. Nós precisamos dar mais atenção às coisas de Deus. Precisamos tomar muito cuidado com as distrações, com o materialismo, com as coisas que nos impedem de dar atenção total. Se aquela mulher estivesse desatenta ao Senhor que passava, ela não tinha sido curada.
Se aquela mulher tivesse preocupada com outras coisas, ela nunca poderia ter sido agraciada por Jesus. Vamos dar mais tempo a Deus. Vamos dedicar mais nosso tempo ao Senhor. E mesmo que nós tenhamos que utilizar desses meios que o mundo nos proporciona para o melhor de nós e não para a escravidão, vamos fazer um uso correto sem deixar Deus em segundo plano. O Senhor não tem que operar somente milagres em nossa vida, milagres materiais e instantâneos. O Senhor quer operar o milagre da conversão, da transformação, do encontro com a felicidade que realmente vale a pena ser vivida e celebrada. E a nossa comunhão com o Senhor faz-nos pessoas preparadas para o céu e para enfrentar esse mundo enquanto estamos aqui na terra. Fé, meu irmão, não tenha medo, minha irmã. Coragem. Se você puder, escreva aí, nesse momento aí no chat ou nos comentários: Senhor, orientai os meus caminhos. Orientai os meus caminhos, Senhor, orientai os meus caminhos. Como é importante expressarmos isso ao Senhor, com fé, com esperança. E pedir ao Senhor que oriente nossos passos para o melhor, para que nós coloquemos-lo sempre à nossa frente, para que nós rezemos mais, para que nós falemos mais com Deus, que nós nos levantemos muitas vezes do sono da morte, da preguiça, da estagnação. Confiemos-nos mais no Senhor e recebamos dele muitas bênçãos e graças nessa vida, todos os dias que necessitamos. Que assim seja. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos pedir a bênção sobre a nossa água, agora apresentada ao Senhor. Se você a tem, estenda a mão sobre ela, por favor. Ou coloque a mão no coração. Se você não tem, reforce a nossa prece nesse momento. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Senhor nosso Deus, porque sois infinitamente bom e justo e digno de ser amado sobre todas as coisas, nós vos amamos com todo o nosso coração. E por vosso amor, Senhor, amamos também aqueles que estão próximos de nós. Bendito sejais, Senhor Deus onipotente, que nos abençoastes e renovastes interiormente em Cristo, água viva da nossa salvação. Concedei que, protegidos com aspersão ou uso desta água que meu irmão, minha irmã agora apresenta, sintamos pelo poder do Espírito Santo nossa juventude da alma renovada e vivamos uma vida sempre nova na graça que vem de vós. Por isso vos pedimos, ó Senhor, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos utilizar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença, contra toda cilada do inimigo. Purificai, nós vos pedimos, e abençoai esta água que está agora neste recipiente.
tornando-a repleta de energias curativas, benéficas, e fazendo que essa água seja remédio, Senhor, para o corpo e para a alma, que ela nutra, abençoe, purifique e proteja todos os que dela tomarem, por ela forem aspergidos, bem como os ambientes onde ela for lançada. Que ela afaste o maligno para longe da nossa presença e seja para nós motivo de muitas bênçãos sobre todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Bebamos a nossa água com muita fé, muito amor, muita devoção. Faça também as suas preces e intenções pessoais diante do Senhor. Peça ao Senhor aquela graça que você tanto necessita. Como disse Jesus, não tenhas medo, mas tenha fé. A sua fé te salvou. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você e todos os seus alegria, paz, saúde e a bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Você ainda não fez a sua inscrição? Então faça. Também dê o seu like, curta e vamos juntos encaminhar para outras pessoas também, para que elas conheçam a nossa prece. Faça aí o seu comentário, o que você achou da oração de hoje. Olha, muito obrigado pela sua companhia, viu? Fique em paz, que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus. Muito obrigado.